Tem a palavra, Sr. Deputado. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Deputado Vítor Freitas e Sr. Deputado Carlos Rodrigues. Deixe-me acabar, Sr. Deputado. Sr. Deputado Carlos Rodrigues, há pessoas aqui neste Parlamento que não estão a fazer o jogo da Madeira. Nós já sabemos isso há muitos anos. E há quem, muitos anos, ande por aqui porque não faz esse jogo e vai continuar a fazê-lo. Mas o povo está atento, o povo não está distraído nessa matéria. Sobre o Sr. Deputado Vítor Freitas, deixe-me dizer-se uma coisa. Sr. Deputado, quem faz a churaminga, o jogo da churaminga e da vitimização é o Partido Socialista, não é o PSD. Quem se vitimiza permanentemente nesta Assembleia é o Partido Socialista. E por isso, Sr. Deputado Vítor Freitas, primeiro 300, não vejo nenhuma 300, porque são as mesmas 100 requentadas todos os anos. E por isso, Sr. Deputado, quero ouvir, não falo. Sejam competentes. Deixa o Sr. Deputado Jaime Filipe concluir a resposta. Sr. Deputado, era bom ouvir um bocadinho, também podia aprender um cozinha de nada. Cozinha, não digo muito. Cozinha, pelo menos, aprender um cozinha assim, pronto. Sr. Deputado Vítor Freitas, deixe-me dizer o seguinte. Eu acho curioso, eu no seu lugar estava preocupado por aqueles que andaram a criar este grupo parlamentar, os tais pais deste grupo parlamentar, terem feito determinado discurso nesta Assembleia e agora que estão num cantinho da República, esquecem-se. É isso que nós queremos saber. Quem andou aqui a fazer determinados discursos é dizer que é alterar a política, a forma de estar, a forma de fazer, e hoje pratica bem pior do que muitos durante muitos anos nesta casa. E por isso termino, se o Sr. Deputado Vítor Freitas tiver interesse em ouvir, dizendo o seguinte: Sr. Deputado Vítor Freitas, infelizmente, no vosso caso, não há quantidade que safa. É a falta de qualidade. Muito obrigado.